Pessoal, muito boa noite. Aqui o deputado federal André Janones. Fazer aqui um rápido desabafo para vocês. No dia de hoje, quinta-feira, 17 de setembro, a Câmara dos Deputados mais uma vez cancelou a sessão que estava prevista para amanhã. Sem nenhum motivo, sem nenhuma explicação, simplesmente um tapa na cara do povo. Cancelou, os poderosos lá do alto do trono deles falaram que não vai ter sessão. E eu fiquei quebrando a cabeça aqui pensando o que falar com vocês, e a nossa relação aqui sempre tem sido muito franca. E eu até peguei opinião com um assessor meu antes de começar aqui a live, que ele achava que eu deveria, qual mensagem a gente deveria passar aqui nessa live. E aí a gente chegou à conclusão de passar a verdade, passar o que está acontecendo, que é o que a gente sempre fez, não poderia mudar agora. O sentimento hoje ele é de tristeza, tá? Eu percebo que chega um momento em que a indignação ela vai dando espaço à tristeza, a fúria vai dando espaço à tristeza. E hoje eu entendo porque muitas pessoas, muitos brasileiros desistiram de lutar e de acreditar nesse país. Rapidamente aqui, o que está acontecendo? O auxílio R$ 600, brasileiro não é vagabundo, como querem dizer, um povo trabalhador, honesto, ninguém pediu para estar no meio de uma pandemia. E no meio dessa pandemia, precisam de um auxílio que foi instituído no valor de R$ 600 para conseguir aí sobreviver, manter as necessidades básicas. Pois bem, o auxílio foi instituído no valor de R$ 600. O governo federal, através de uma medida provisória, ele reduziu o valor do auxílio para R$ 300. Essa medida provisória ela tem que ser votada pelo Congresso. Então, o Congresso tem a possibilidade de derrubar essa medida provisória. Então, derrubando essa medida provisória, o auxílio volta para R$ 600. Cancelou-se a sessão da Câmara de terça-feira agora, cancelou a sessão da Câmara de quarta-feira agora. Tinha sessão para hoje, quinta-feira, cancelou também, e agora a gente acaba de receber um comunicado de que a sessão da Câmara prevista para amanhã, sexta-feira, também foi cancelada. É muito esquisito o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, ter Covid justamente nesse momento e a Câmara dizer que não teve sessão ontem porque não tinha ninguém em Brasília para tocar a sessão. Muito esquisito. São 513 deputados, tem vice, tem primeiro vice, segundo vice, secretário, toda essa turma aí que vocês sustentam, que vocês mantêm, que vocês pagam, essa turma não estava em Brasília, não podia tocar a sessão ontem. Mais estranho ainda é porque as sessões estão acontecendo de forma remota, pelo celular. Então o cara pode estar em qualquer lugar do Brasil que ele consegue tocar a sessão. Mentira! Conversa para boi dormir, conversa para enganar o povo. Tá? Eu vou falar para vocês o que é a tática ali. Eu já falei para vocês que nós temos maioria dos deputados a favor do auxílio emergencial em R$ 600. Só que a minoria que está contra, ela é poderosa e provavelmente está chegando lá no ouvido do Maia e falando, não coloca matéria para votar, porque se votar, né, a maioria dos deputados vão voltar para R$ 600. E o presidente Rodrigo Maia, infelizmente, parece que está preferindo ouvir eles do que ouvir o povo. O objetivo é desmobilizar, o objetivo é nos desanimar, e eu vejo que muita gente desanimou, e eu não vou mentir para vocês, eu já falei que eu não sou super-herói, eu já falei que eu sou humano, e eu não vou mentir para vocês não, dá um certo desânimo. Eu não vou desistir, tá? Eu respeito quem já desistiu, eu respeito quem já se entregou, mas eu não vou. Talvez um pouco mais, como é que eu vou dizer, menos confiante do que eu estava antes, mas eu não vou desistir. Né? Se fosse colocado em votação ontem, a gente tinha aprovado R$ 600. Então eles perceberam isso, jogaram para hoje. Se fosse pautado hoje, a gente também ia conseguir R$ 600. Perceberam isso, jogaram para amanhã. Como agora perceberam que amanhã também a gente ia conseguir R$ 600, marcaram a sessão da Câmara para segunda-feira. É a sessão, não é a votação. Eles não estão tendo coragem nem de fazer uma sessão. Né? Primeiro desafio é ter a sessão. Tendo a sessão, aí colocar em votação e aí ser aprovado.
covardes, alguns covardes não estão tendo coragem, estão articulando para não ter sessão. Resumindo, gente, 15 dias sem trabalhar. 15 dias nós deputados com 33 pau na conta, bancado pelo suor, pelo seu suor, dinheiro saído do seu suor, dos seus impostos, e a gente 15 dias sem trabalhar. Eu tô falando a gente, Câmara, Congresso, políticos brasileiros como um todo, porque eu tô ralando, tô fazendo a minha parte. Eu não vou desistir, vou continuar animado, o desânimo tá tomando conta de alguns e eu entendo, e era isso, eu não tenho muito o que falar, o que acrescentar não, é só isso. Cancelar a sessão, mais uma vez, essa semana nenhum deputado federal no Brasil trabalhou, não teve sessão nenhum dia, alguns aí, ao que parece, estão fugindo de vocês, não tem coragem de colocar a cara no plenário, de pautar a matéria, porque sabe que vocês estão de olho, estão pressionando. Então, querem fazer a gente desistindo, dizer, falar, ah, André, isso não vai dar em nada, não, esquece isso, larga para lá. E aí, a hora que a gente desistir, aí eles fazem o que eles querem. Lembrando que, pela lei, essa medida pode ser votada até janeiro, tem muito prazo. E se derrubar a MP, aí tem que dar a diferença para quem já recebeu R$300. Mas isso é na lei. Na prática, se não for votado até a semana que vem, eu não acredito mais. Agora convocaram uma nova sessão para segunda-feira e a gente vai ter que continuar mobilizado, gritando, dando tapa na mesa, chamando todo mundo até lá. Para finalizar, eu quero dizer só uma coisa para vocês. Em toda essa mobilização, eu passei força para vocês. Muitas das vezes eu falei, levanta a cabeça, vamos lutar. Agora acho que o povo é que está precisando de passar um pouco de energia para nós também, de nos contaminar para a gente continuar lutando. E se Deus quiser, a gente vai estar junto aí, continuar batalhando, mobilizando, enfim. Tem muita coisa pela frente. Hoje não é um dia bom, não. Eu confesso que eu não estou muito a fim de prolongar, não. Preciso digerir ainda, né? Isso que o presidente da Câmara dos Deputados, junto com alguns outros aí, fizeram, mas rapidinho a gente vai se refazer, levantar a poeira, dar a volta por cima, porque eu sei que eu tenho Deus e tenho vocês, e se eu tenho isso, eu tenho tudo. Tamo junto.